Boa noite! Uau, tanta gente gira num dia de carnaval, que maravilha! Até me sinto importante por vos ter todos aqui. Só é pena que não abram as câmaras para eu poder ver a vossa cara bonita, não é? Ah, muito bem, que lindos! Muito bem! Quem é que está aqui que não me conhece? Ponham um no chat, que é para eu me apresentar devidamente. Prometo que a formação é a sério. Não vamos brincar ao carnaval, ok? Está bem? Eu até nem gosto muito de brincar ao carnaval. A Magda Paiva não me conhece. Muito bem. Sim, senhor, já me vou apresentar, Magda. Ai, Joaquim Brás também não. A Célia, acho que sim. Ok, está bem. O Gauchis 39 também não me conhece. Uau, tanta gente que não me conhece. E muitos mentirosos, porque a Magda eu acredito que sim. Agora os outros, está tudo a mentir. Ai, ai. Bom, então, vamos lá. Vamos lá aqui compartilhar a minha tela, que eu hoje preparei aqui uma formação diferente para todos vocês. Ora então, para quem não me conhece, eu sou Teresa Pires, sou psicóloga de formação, tenho 58 anos. Tenho um percurso longo, já longo na LifeWave, já estou na LifeWave desde março de 2023, fui uma das pioneiras, da LifeWave em Portugal. E hoje, como alguns de vocês sabem, ou quase todos, penso eu, todas as semanas nós temos um líder da semana. Os líderes da equipa a nível nacional organizam-se para todas as semanas ser um de nós a assumir e a dar formação a nível nacional para toda a equipa. É a forma de nós contribuirmos com o nosso conhecimento, com a nossa experiência, para que todos possam realmente ter ferramentas para desenvolver este negócio. E sim, hoje vamos falar aqui um pouco da forma como nós precisamos de nos motivar e de motivarmos as nossas equipas. Esta formação hoje é para quem está a fazer negócio, naturalmente, não é? E, e eu hoje, já em tempos, acho que já há uns 2 anos, fiz esta formação, e quando agora, tive que pensar o que é que ia fazer na minha semana, na minha busca pelos meus, perdão, desculpa, pelos meus ficheiros, encontrei esta formação e decidi refazê-la e adaptá-la um pouco àquilo que são os tempos que nós estamos a passar, ou que, sim, que estamos a passar e que passamos agora no final do ano de 2025, princípio do ano de 2026. Acho que todos nós, a nível nacional, passamos aqui por alguns momentos de desmotivação. E eu gosto, quando dou de formação, de ser um exemplo. E para mim, fazer esta formação hoje fazia-me todo o sentido. E porquê? Porque eu, sendo uma líder da LifeWave, tendo uma equipa muito grande, porque quando eu falo em equipa, é toda a estrutura que vem, que é descendente de mim, não é? Porque eu convidei várias pessoas para a LifeWave, essas pessoas foram convidando outras pessoas. E eu tenho efetivamente uma equipa muito grande com vários líderes dentro da minha estrutura. E agora, em finais de, perdão,
de 2025, com tudo aquilo que aconteceu, com os constrangimentos, com os pagamentos, algumas situações que foram acontecendo, com a adaptação ao novo plano de compensação, houve aqui alguns constrangimentos e eu própria, em alguns momentos, fiquei desmotivada, fiquei mais em baixo. É preciso, às vezes, nós temos que nos reinventar, temos que buscar soluções, temos que procurar novas estratégias. É isso que os líderes fazem, naturalmente. Mas eu tinha que vir aqui e ser muito honesta e transparente com esta formação. E, portanto, é exatamente partindo deste princípio em que eu senti desmotivação, em que eu senti alturas que achava que não estava a fazer o suficiente, que se calhar não estava a fazer as coisas da forma correta. Todos nós temos esses momentos na nossa vida. O que é preciso fazer? É preciso criar novas estratégias, é preciso motivar-nos, é preciso automotivação e para que depois nós possamos levar isso para as equipas. E é isso que eu vos vou tentar passar aqui um bocadinho hoje e que espero que seja um bom contributo para todos vocês. Jim Rohn, que é um dos grandes mentores do marketing de multinível, muitos de vocês certamente que já ouviram falar dele, tem esta frase muito bonita e com a qual eu me identifico a 100%, que diz que você é a média das 5 pessoas com quem você passa mais tempo. Então, façam esse exercício. Olhem para as 5 pessoas que estão à vossa volta, aquelas 5 pessoas com quem vocês passam mais tempo, e vejam de que forma é que elas estão a impactar os vossos comportamentos, as vossas emoções, as vossas escolhas, as vossas decisões e até os vossos resultados. É importante nós refletirmos nesta frase, porque ela tem aqui fundamentos muito, muito importantes, nos quais eu acredito completamente, ok? Então, eu hoje trago-vos uma formação com um nome muito engraçado: Brasa longe da fogueira apaga. E vocês olham para este título e pensam assim: o que é que ela vai falar aqui hoje? Vai-nos falar sobre fogo? Como é que vamos fazer uma fogueira? Nada disso, ok? Então, esta brasa longe da fogueira é uma metáfora, não é? O que é que isto significa? Quando vocês tiram a brasa da fogueira, ela apaga-se, não é? Porquê? Porque ela não tem combustível. Então, é essa metáfora que eu quero trazer para vocês hoje. É que vocês, a motivação para vocês é o fogo, é a fogueira. Se vocês se afastarem da fogueira, vocês vão perder a motivação. Uma fogueira sem lenha, ela vai se apagar. O carvão e a lenha são fundamentais para manter a fogueira acesa, certo? Então, quando nós estamos numa indústria como esta, num negócio como este, a motivação é fundamental. É muito importante nós mantermos próximos das pessoas, dos nossos uplines. Pode até não ser com o nosso upline. Reparem, nós podemos não nos identificar com o nosso upline. Podemos não nos identificar tanto na forma como ele trabalha, nas estratégias que ele tem, mas haverá certamente alguém na equipa com quem nós nos identificamos mais e nós podemos continuar a honrar e a respeitar o nosso upline e trabalhar com pessoas que estão mais próximas de nós. O importante é que nós consigamos ter proximidade e presença com pessoas
que estão como nós no negócio, que estão como nós na indústria, que estão como nós a aprender, com algumas que sabem até se calhar já têm mais experiência, sabem um bocadinho mais. Então é junto dessas pessoas que nós temos que nos manter. Porquê? Isto significa o quê? Significa que nós devemos estar presentes, devemos estar atentos à informação que é passada nos grupos, aos Zooms, um, às formações que são dadas, às reuniões que são feitas presencialmente, aos eventos, tudo isso vai servir de motor de combustão para que a brasa, para que a fogueira se mantenha acesa, ok? Portanto, é muito importante que vocês consigam perceber aqui que quanto mais próximos e mais presentes vocês estiverem junto da vossa equipa, junto dos vossos uplines, junto de outros líderes, dos mais variados líderes, nós aprendemos sempre muito uns com os outros. Nós todos os dias estamos a aprender coisas novas. Então, esta proximidade e esta presença vai ser fundamental para que vocês se mantenham motivados. Como é que nós vamos manter a motivação também? Há aqui alguns fatores que eu considero que são fundamentais para nós nos mantermos motivados. Quando eu conheci a LifeWave, e vou-vos falar um bocadinho aqui da minha experiência pessoal, eu já tenho falado sobre isto, mas para quem está aqui que não me conhece tão bem, eu conheci a LifeWave em 2023. E estava a sair, estava num período da minha vida algo conturbado. Tinha-me divorciado há pouco tempo e tinha recomeçado a minha vida do zero, com alguns constrangimentos a nível emocional, financeiro, e portanto eu estava, enquanto pessoa, na minha vida, a minha vida profissional estava bem. Todos vocês já me ouviram dizer que eu sou psicóloga e exerço a minha profissão por paixão, eu sou apaixonada por trabalhar com pessoas. Confesso que às vezes, e vou abrir aqui um parênteses, confesso que às vezes tenho algumas pessoas aqui no meio, não é? Com quem eu falo, que eu falo da oportunidade, percebo que aquela pessoa tem um grande potencial e às vezes fico um bocadinho enervada. E dá vontade de dar umas palmadas, desculpem lá o termo, é na brincadeira, ok? Mas dá vontade porque enerva-me que a pessoa não consiga ver nela aquilo que eu estou a ver. Mas, enquanto profissional e enquanto conhecedora, também sei que nós não podemos fazer nada por ninguém. Têm que ser as pessoas a querer. Então, quando me apresentaram a LifeWave, e eu entrei na LifeWave, a minha patrocinadora é a Rita Mendes, e portanto, quando a Rita me apresentou e criou um grupo comigo, e depois o Rui Miguel Coelho também me falou da oportunidade, eu já era conhecedora naturalmente do marketing de rede e percebi muito rapidamente o que é que me estavam a apresentar. Mas houve uma coisa que a mim me despertou. Foi como se me acendesse uma luzinha aqui no meu cérebro, ok? Que era, eu sou conhecedora do marketing de rede, sei como é que funciona, sei que todas as empresas que trabalham desta forma, que têm produtos da mais alta qualidade, porque passam por registros e avaliações muito rigorosas, e portanto todos os produtos são da mais alta qualidade, mas havia aqui uma coisa havia uma campainha no meu cérebro, na minha mente, que me dizia, mas atenção que esta é diferente de tudo aquilo que tu já conheces. E é diferente porquê? Porque tem um produto único, tem algo que não existe no mercado. E tu, na tua profissão,
Portanto, esta era a conversa que eu tinha de mim para mim, comigo, não é? Comigo própria. Tu, na tua profissão, com este produto, tu podes fazer a diferença na vida das pessoas. E, portanto, esta foi a minha avaliação, da oportunidade que me apresentaram. Claro que a oportunidade que me apresentaram e esta conversa que tive de mim para comigo, uh, escalou muito rapidamente. E porquê? Porque eu comecei a apresentar a algumas pessoas e muito rapidamente as coisas evoluíram para outro patamar e eu naturalmente que agarrei a oportunidade em todas as frentes com a LifeWave. O que é que aconteceu aqui? Eu sabia que haviam aqui alguns fatores que eram fundamentais para que eu abraçasse esta oportunidade. Tinha, tinha que haver, para começar, eu tinha que ter um objetivo, eu tinha que ter um sonho, eu tinha que ter uma meta, isso faz parte, não é? Depois, eu tinha que haver compromisso, e o compromisso não era com as pessoas. O compromisso era, acima de tudo, comigo e com os meus sonhos. Porque eu tenho que estar comprometida é com os meus sonhos, eu não posso estar comprometida com os sonhos das outras pessoas. Eu não sei quais são os sonhos das outras pessoas. Quando eu vou oferecer a oportunidade a alguém, quando eu levo a LifeWave a alguém e lhe digo que a LifeWave pode ajudá-lo a concretizar os sonhos, eu não sei quais são os sonhos dessa pessoa. E eu não me posso comprometer por ela. Tem que ser ela a comprometer-se. E das duas, uma. Ou ela vê a oportunidade como eu vi, ou ela não vê. E depois temos aquela questão: a LifeWave é para todos, mas nem todos são para a LifeWave, certamente. Portanto, para mim, isto é importante, o compromisso. Depois, naturalmente, que a confiança é muito importante. E peço-vos desculpa que esta imagem está aqui com um erro. A motivação é importante, a confiança também. Antes de mais, a confiança, porque para nós darmos início a este projeto, para nós nos comprometermos, nós precisamos de saber quem é a empresa, qual é o produto, como é que a empresa funciona, quais são as garantias que nos oferece, como é que nós vamos trabalhar. Portanto, há uma série de coisas que nós precisamos de saber. Neste caso, para mim, eu não tive dúvidas, porque naturalmente que estudei toda a parte científica e depois também havia uma coisa que para mim foi muito importante. Nós tínhamos uma empresa, eu tinha uma empresa na altura com 20 anos, que ia fazer 20 anos. E, portanto, era uma empresa que já estava sólida no mercado, que me oferecia toda a confiança. Portanto, para mim, era um ponto que também estava resolvido. Depois, é preciso motivação, não é? É preciso realmente perceber como é que vamos fazer, começar a motivar, começar a falar com pessoas. Claro que também é importante fazermos alguma formação nesse campo, porque o desenvolvimento pessoal, trabalharmos a nossa motivação todos os dias através de áudios, de livros, é fundamental. E, portanto, é muito importante mantermos sempre a motivação e termos sempre esta presença de espírito que todos nós às vezes passamos por altos e baixos, e quando sentirmos que não estamos bem, termos a capacidade de pedir ajuda, de chegar junto de um líder e dizer: eu estou desmotivada ou eu estou desmotivado, eu preciso aqui de alguma força e de alguma ajuda, porque não me estou a sentir que algo não está bem. Porque é assim que nós devemos fazer. Acontece com todos nós essas situações, faz parte.
dos desafios da vida, e ainda bem que isso acontece, porque muitas vezes nós, quando voltamos sempre mais fortes e com mais inteligência emocional e que acaba por nos dar sempre uma força extra para retomar o caminho e seguir em frente. E depois, naturalmente, a ação. Portanto, e a ação é o quê? É convidar pessoas, é trabalhar a lista de contactos, é participar nas formações da equipa, na formação, nos eventos, tudo isso é extremamente importante para nós nos mantermos motivados e nos mantermos presentes e fortes àquilo que necessitamos de fazer. Quando nós começamos a construir uma equipa, nós começamos, quando nós convidamos algumas pessoas, quando vocês chegam a uma posição de liderança, quando vocês chegam a manager, é o primeiro patamar de liderança. E aí nós também temos que aprender a liderar. Há uma diferença entre ser líder e ser chefe, ou ser patrão, por exemplo. Nós não somos patrões de ninguém, nem mandamos em ninguém, mas podemos ser líderes, por exemplo. Eu hoje decidi fazer esta formação porque acredito que muitos de vocês, se calhar, passaram e sentiram o mesmo que eu. Eu, por exemplo, nas últimas 3 semanas, tenho-me sentido impotente, incapaz, às vezes até ansiosa. E porquê? Porque eu tenho uma parte significativa da minha equipa na zona da catástrofe que aconteceu em Portugal. Tive dias, logo os primeiros dias, em que queria saber se estavam bem, porque são meus amigos. Eu tenho feito ao longo destes 3 anos grandes amizades e são pessoas que eu considero muito. E eu queria saber se estavam bem de saúde e eu não conseguia falar com elas. Eu queria saber como é que estavam, se tinham tido estragos, eu não conseguia falar com elas. Elas estiveram sem água, sem luz, 18 dias, sem contacto com o mundo, como é lógico, para nós que trabalhamos online, que temos um negócio em crescimento, e acontece uma situação destas, há uma quebra. E isso deixa-nos ansiosos, deixa-nos preocupados. E hoje quis vir aqui exatamente mostrar-vos isso, dizer-vos que nós sentimos isso, nós somos todos pessoas. E o que é que eu tenho feito ao longo destes dias? Eu intensifiquei o meu estudo, eu tenho ouvido mais palestras de motivação, eu tenho lido mais, eu tenho procurado falar com outros líderes, tenho reunido, temos estado a criar novas estratégias. Porquê? Porque nós sabemos que precisamos de dar o exemplo, precisamos de nós nos automotivarmos e precisamos também de ajudar essas pessoas a recuperar. E nós só conseguimos fazer isso se nós liderarmos com exemplo. Se nós mostrarmos, olha, eu estou aqui e eu vou fazer contigo. Eu estou aqui e eu vou te ajudar. Eu estou aqui para aquilo que for necessário. E juntos nós vamos conseguir. Portanto, é desta forma que eu olho para a liderança e que eu aconselho a que todos vocês façam a mesma coisa. Mostrem às vossas equipas como é que se faz. Nós, às vezes, só precisamos de nos colocar ao lado das pessoas, como eu costumo dizer, calçar os sapatos deles e, e conseguirmos. Nós não conseguimos fazer nada com ninguém, naturalmente, e todos nós, todos os dias, vamos aperfeiçoando a nossa forma de estar, o nosso comportamento, vamos percebendo que erramos em algumas coisas. Errar é humano. Há um ditado que não sei se é
muito bonito, mas que, se não for mal interpretado, pode ser um bom exemplo. Não sei se é um ditado, se é um provérbio, que diz que errar é humano, persistir no erro é burrice. Não que existam, eu não concordo que existam pessoas burras, portanto, isso é um chavão. Ahm, Todos nós temos as nossas capacidades e os nossos níveis de inteligência. Ahm, Muitas vezes termos mais capacidade ou menos capacidade pode estar relacionado com as oportunidades que nós tivemos. Portanto, cada um dá o que tem e a mais não é obrigado. Mas a questão é que errar é humano, é verdade, mas se nós aprendermos com o erro e se trouxermos de lá o aprendizado, aquele já não vamos voltar a cometer. Podemos voltar a cometer outros, e ainda bem que cometemos erros, porque é dessa forma que nós aprendemos. Se nós não errarmos, nós não vamos aprender nunca. Portanto, nós precisamos de errar. E se alguém errar, aquilo que nós precisamos de fazer é compreender e ajudar a que o erro não se volte a repetir. Portanto, ser líder, na minha opinião, é isto. E é desta forma que eu tento todos os dias colocar-me na minha posição de líder e em tudo aquilo que eu consigo dar à equipa diariamente. Se calhar poderia dar um bocadinho mais, ou se calhar não. Depende da opinião de cada um, mas de qualquer modo eu vou dando aquilo que posso. Pronto, ok? Bom, eu deixei aqui algumas frases e porque relativamente a esta questão da liderança, cada pessoa depois vai criar a sua identidade. Eu gostei muito desta imagem porque, para mim, Jesus Cristo é talvez o maior físico quântico e o maior líder da nossa história, e que já alguma vez passou pela Terra. No entanto, há muitos outros. E, e que ele diz que quem quiser ser líder deve ser primeiro servo. E se você quiser liderar, deve servir. A minha mãe dizia-me uma coisa, quando eu era miúda e jovem, em que andava a aprender, a ser mulher, digamos assim. Ela dizia muitas vezes que para saberes mandar tens que saber fazer. E eu acho que é muito isso. É, para nós sermos líderes, servidores, temos que ter feito, temos que saber fazer, temos que ter consciência de que também cometemos erros, mas estarmos sempre presentes e prontos para podermos ser melhores todos os dias. E quando nós nos pomos ao serviço dessa forma, acho que temos as condições para realmente poder crescer e ajudar todas as pessoas a crescerem. Há os três Fs da motivação que são extremamente importantes: foco, força e fé. O foco, acho que todos vocês já perceberam que quando vocês se comprometem com os vossos sonhos, e quando vocês têm sempre, é mais ou menos como aquela metáfora do quando queremos que o burro ande, põe-se um pauzinho com a cenoura lá à frente e ele vai andando sempre para ver se apanha a cenoura. Os nossos sonhos têm que estar à nossa frente sempre. E nós temos sempre que estar focados nos nossos sonhos. Vocês têm sempre, sempre que ter um sonho, seja ele pequeno, seja ele grande, seja ele muito grande. E vocês podem ter vários sonhos.
Vocês podem ter sonhos que querem concretizar no próximo mês, podem ter sonhos que querem concretizar até ao final do ano e podem ter sonhos que são para concretizar daqui a 5 anos. Eles são todos importantes, curto, médio e longo prazo. E vocês têm que estabelecer metas e objetivos para os concretizar. E é aqui que vocês têm que pôr o foco, porque vocês têm que desmontar, não é? Têm que dividir, compartimentar, não é? O que é que eu preciso de fazer para atingir este sonho? Qual é a ação que eu preciso de colocar todos os dias para a concretização desse sonho? E é aqui que vocês vão estar a exercer e colocar todo o vosso foco. Depois é a força, não é? A força vem da motivação, vem da força mental, vem da força emocional, vem do trabalho da inteligência emocional que vocês desenvolvem convosco próprios. E naturalmente a fé. E a fé é algo que é muito próprio de cada um. E quando nós falamos de fé, atenção que não estamos a falar de religiões. A fé, estamos a falar da fé em nós próprios, em acreditar que somos capazes, porque nós nascemos todos com as mesmas capacidades, nascemos todos com o mesmo, a mesma constituição biológica e com a mesma capacidade de construir. A questão é que no nosso processo de desenvolvimento, muitas vezes nós vamos sendo formatados, não é? Nós nascemos com um cérebro. Vamos criar aqui uma metáfora. O cérebro é o computador, certo? Nós nascemos todos com um computador. Mas o computador, se vocês não lhe colocarem lá dentro o Windows, ele não vai funcionar, certo? Um computador sem um sistema operativo, sem um software, não funciona. Então a nossa mente é o software do nosso cérebro. E o software foi programado, não é? Há uns programadores informáticos que programam, que fazem o software, criam o software para depois ele ser introduzido dentro do computador. A nossa mente, ela também foi formatada. Foi formatada pelos nossos pais, pelos nossos avós, pelos nossos professores, pelos nossos familiares, tios, primos, enfim. Houve uma série de gente ao longo da nossa vida que, com os seus comportamentos, com as suas atitudes, nos foram formatando. Então, o que é que nós precisamos de fazer? De olhar para o nosso software e, se calhar, correr-lhe um antivírus. Não é? E correr um antivírus significa fazer um trabalho de autoconhecimento, de autodesenvolvimento, de perceber que crenças é que nós temos, que bloqueios é que estamos a ter, porque é que nós não estamos a saber fazer isto ou estamos a sentir-nos bloqueados, porque é que nós não somos capazes de falar sobre isto ou sobre aquilo. Então, isto é algo que cada um de nós individualmente precisa de trabalhar, ok? Portanto, a fé tem a ver com isto, tem a ver com a fé que nós construímos em nós próprios e naquilo que nós somos capazes. Porque quando vocês vão falar a alguém sobre a oportunidade da LifeWave e a pessoa vos diz: eu não sou capaz de vender. Não, isso é para vender. Eu não tenho muito jeito para vendas. Mas, no entanto, essa pessoa todos os dias vende o tempo dela. E se estiver numa sapataria, por exemplo, a vender sapatos, ela é capaz de vender sapatos porque está a contribuir para os sonhos do patrão dela. Mas se tiver que fazer alguma coisa para os sonhos dela,
ela diz que não é capaz de vender, mas para o patrão ela é capaz de vender. Ok? Então, esta digamos que é esta fé que as pessoas precisam de trabalhar. Esta indústria é das melhores para nós podermos trabalhar o desenvolvimento pessoal, mas, como eu disse no início, as pessoas têm que querer e nós não estamos aqui para obrigar ninguém a fazer nada, não é? Bom, para terminar, espero que vocês tenham gostado. Lembrem-se que nenhum de nós é tão bom quanto todos nós juntos. Nós juntos somos realmente mais fortes. Eu acredito nisso, acredito que em equipa, que nós podemos tirar partido das capacidades individuais de cada um, porque haverá certamente muitas pessoas aqui que têm capacidades que eu não tenho de todo, e eu tenho certamente capacidades que podem ajudar-vos a todos muito, assim vocês queiram tirar partido delas naturalmente e dos ensinamentos que eu vou partilhando com toda a gente. Portanto, espero que tenham gostado. Vou aqui interromper a minha tela. Vou-vos dar aqui uns minutinhos caso queiram colocar-me alguma dúvida, mas esperem aí que eu tenho que vos dar microfone. Eu tirei o microfone a toda a gente. Permitir que ativem o próprio som. Alguém me quer colocar alguma questão? Não. Obrigada. Ninguém tem dúvida? Alô, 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 Teresa. Oh, Um beijinho grande para ti e uma boa noite para todos que estão aqui na sala também, desde já. obrigada. E obrigado também pelo teu trabalho. Não, não quero fazer nenhuma pergunta. Mas quero dar os parabéns. Quero dar os Obrigada. parabéns pela, Obrigada. por este Obrigada. trabalho, que este acho que é dos trabalhos mais importantes que a gente deve fazer aqui, porque passamos tempo demais a trabalhar o produto e o produto principal somos nós próprios. Exatamente. Exatamente. E nós investimos horas e horas e horas a explicar algo que está cientificamente comprovado, Uhum. que existem PDFs, que existem vídeos, que existe uma série de ferramentas que já, no fundo, já salvaguardam e comprovam aquilo que a gente muitas vezes está aqui a dizer às pessoas, mas pronto, é assim, né? O ser É, humano é mesmo assim. E às vezes descuramos daquilo que é importante, que é realmente construir as pessoas. é. E O, aqui nós a base disto é construir pessoas, e por isso mesmo, Teresa, obrigado por este trabalho. É verdade, tens toda a razão. Nós temos um produto que não precisa de grandes explicações, porque ele fala por ele próprio, mas esquecemos-nos muito do maior ativo que nós temos, que são as pessoas. E essas é que nós deveríamos realmente trabalhar cada vez mais. Nós vamos fazendo um pouquinho, nós aqui individualmente, não é? Mas seria realmente muito importante darmos cada vez mais um espaço a este tipo de formações de É, desenvolvimento pessoal, porque se calhar o crescimento seria muito mais rápido, e as pessoas estariam naturalmente mais motivadas. E obrigada, sem Luís. dúvida. Sem Obrigada. dúvida, Teresa. O trabalho de desenvolvimento pessoal, para mim, pessoalmente, isso sabes, é um dos mais importantes. Obrigado por este teu tempo também, porque investiste horas do teu tempo para concluir este trabalho, garantidamente. Obrigada, obrigada eu. Obrigada. Obrigado também à equipa. Um forte abraço para todos. Obrigada. Mais alguém? Obrigado, Teresa. Obrigado. Quero deixar aqui também umas palavrinhas. Fantástica formação. É Obrigada. fundamental estes momentos. E obrigado pelo teu tempo. O Luís Carlos já disse tudo. Eu costumo dizer que o nosso desenvolvimento é fundamental. Cerca de 80% do nosso sucesso tem a ver com o desenvolvimento pessoal de cada um e os outros 20% é o conhecimento. Porque é assim, nós temos uma empresa fantástica, uma empresa com quase 22 anos. Ou seja, não existem dúvidas. Temos uma tecnologia única, patenteada, com estudos. Uhum, Ou seja, não vale a pena estarmos a investir aí grande tempo, né? E depois exatamente. temos uma série de testemunhos, que os testemunhos não enganam ninguém, né? Uhum, Por isso eu acho que o grande ponto está exatamente nesse desenvolvimento pessoal. E o desenvolvimento pessoal de cada um passa exatamente por cada um acreditar nele próprio e descobrir o seu porquê, porque isso é fundamental. E ter fé
que é uma palavra forte e realmente, não há dúvida, terminaste muito bem. Muitos parabéns, Teresa. Muito obrigado Obrigada. pelo teu tempo, ok? Obrigada. Obrigado. Uau! Até me sinto babada. Mereces, mereces. Obrigado. Obrigada. Obrigada. Mais alguém? Portanto, obrigada, Teresa. Obrigada de coração e pensa já na próxima, Ai, porque, porque realmente nós precisamos, a equipa precisa muito deste trabalho. É como o Brás dizia, como tu dizias e todos os líderes, nós, o ser humano, precisa muito da motivação. uhum. Mais uma vez, obrigada. Obrigada, Obrigada. querida. Beijinho grande e obrigada, Teresa. Lembrem-se da metáfora que eu. Magda, gostou? Você foi a única que disse que não me conhecia, por isso é que eu me estou a meter consigo. Gostou da formação? Ah, sim, Teresa, olá. Gostei muito, sim. Gostou? E eu concordo até agora com tudo o que foi dito pelos colegas, em Ótimo. que o desenvolvimento pessoal é algo que é necessário para toda a gente, É acho verdade. que é essencial, Uhum. e acho que faz muita falta, principalmente nesta área, para Ah, construirmos o nosso negócio, exatamente. porque, e eu também é algo que estou a começar a trabalhar em mim, a desenvolver as minhas capacidades, e Uhum. gostaria muito no futuro haver mais formações deste tipo com a Teresa, porque gostei muito. Foi o primeiro contacto que tive e espetacular. Bom, é assim, não prometo que veja muitas, porque, como eu expliquei, e Pois. atenção, nós estamos em antena nacional, nós temos um líder da semana, não é? Portanto, não sei como é que os meus colegas é que organizam as formações. Eu faço, para a minha equipa, portanto, e eles Pois. sabem. Pronto, mas eu faço, porque nós apostamos muito nisso. Mas pronto, sim, sempre que eu tiver oportunidade, eu farei naturalmente e quando eu fizer é anunciado nos grupos, está bem? Mas lembrem-se da metáfora que eu vos deixei. Fixem-se nisto. Ah, o vosso cérebro é um computador, ok? E o vosso computador, para funcionar, precisa de um software. E sem o software ele não funciona. O que é o software? É os programas que são colocados lá dentro para ele poder fazer um texto, para ele poder abrir um vídeo, para ele poder abrir o Google, para ele poder. Tudo isso, ok? A vossa mente não é a mesma coisa que o vosso cérebro. A vossa mente é o software que foi criado desde o dia que vocês nasceram. Quando as vossas mães vos ensinaram, não faças isso porque isso é feio. Olha que não sei quê, não faças assim porque não sei o que mais. Vocês foram sendo programados. E, portanto, vocês têm que olhar para o vosso software e têm que perceber: será que o meu software está atualizado ou ele está um bocadinho desatualizado? Será que eu preciso de lhe correr um antivírus? Ou será que eu, se calhar, preciso comprar um novo? E quando vocês começarem a pensar nisso, vocês vão começar à procura de respostas. E no YouTube há imensa coisa gratuita que vocês podem. Procurem Joe Dispenza, Jim Rohn, Greg Braden. Se vocês virem, o Greg Braden está neste momento, faz parte do filme que vai sair, do documentário que vai sair sobre o David Schmidt e a Lifewave. Procurem coisas sobre Greg Braden e vocês vão conseguir fazer desenvolvimento pessoal. Luís Hay, Hélio Couto, Tony Robbins, todas essas pessoas que vocês vão para o YouTube e que têm imensas coisas e que vocês podem perceber como é que vocês conseguem limpar e correr o antivírus no vosso software. Ok? Hum? Combinado? Sim? Prontos?
Não é fácil quando nós nos desmotivamos, mas é possível. E acreditem que eu sei aquilo que digo, não é? Portanto, não é muito difícil nós irmos ao fundo do poço, é mais difícil sair do fundo portanto, não é nada difícil, é muito fácil ir para o fundo do poço, é mais difícil, mas é possível se nós nunca perdermos o foco, a força e a fé. Ok? Está bem? Um beijinho a todos. Obrigada por estarem cá, por me terem vindo a ouvir num dia de carnaval. Poderiam andar a dançar. E pronto, e encontramos-nos por aí. Ok? Beijinhos, obrigada. Obrigada. Beijinho. Desculpem lá, qual é o livro que vocês me estão a pedir? Há aqui alguém a pedir-me o nome do livro. Qual livro? Eu falei em algum livro? Elsa, consegue ligar o micro? Houve aqui uma outra senhora que me pediu o livro. Não consegue ligar o livro, o som? Liga lá o seu som, Elsa. Está. Tá, doutora Teresa. Olá. Desculpa, Sim. não é livro, boa noite, não é o livro. É o de desenvolvimento pessoal falou no Greg qualquer coisa e Ah, eu assim, não vou Greg, lá. Não. Greg, Greg, espera aí que eu vou escrever aqui. Greg Braden. ok. Obrigada, Greg. obrigada. Sim. Obrigada, mas não é livro, não. Não, É é um palestrante, é um é um mentor. palestrante, sim, É. sim. Aí, já está aí. Ok, Greg Braden. tá. Ok, Ok? obrigada mais uma vez. Nada, Obrigada, boa nada, noite. nada. Boa Obrigada. noite, obrigada.